Fala aí pessoal, belezinha? Pessoal, eu tô aqui na casa do cliente. Estamos em campo hoje. Eu e o Danta Show. Estamos aqui com essa máquina, ó. A máquina a CWC Consul Facilite 10 quilos. Vamos apresentar ela aqui para vocês. Essa máquina aqui, pessoal, apresentou problema de camis. A cliente nos solicitou, falando que estava fazendo muito barulho ao bater. Na hora de bater, ela faz um barulho muito estranho, ó. Olha aí, ó. E incomoda. Isso é porque eu já dei uma mexida lá embaixo, mas o barulho estava pior. Então, chegamos aí, diagnosticamos aí que o problema é no jogo de camis. O jogo de camis ficou gasto. Até o jogo de camis aí, Jonas. Essas pecinhas aqui. Isso, essas duas aí. A outra lá. O jogo de camis, pessoal. Não, aquela outra lá. O jogo de camis é mais ou menos essas aqui, pessoal. Ó. Com o tempo essas peças aqui, elas desgastam. Desgasta aqui a parte e acaba fazendo esse barulho aí. É problema de jogo de camis. Acontece às vezes de ser problema de placa, mas é muito difícil. Nesse caso aqui, foi constatado aí o problema de jogo de camis. Dá um paninho aí pra mim, tá? Aí, para gravar esse vídeo aqui, já fiz a abertura aqui, pra gente colocar a mangueirinha direto aqui e fazer um teste direto aqui pra gente ver. Eu já mexi um pouco lá embaixo, então vamos ver se ainda vai fazer o barulhão. Mas nós já solicitamos já o pedido da peça e chega daqui a pouco aí pra gente substituir. Beleza? Vamos pôr na tomada aqui pra gente ver o que acontece. Aqui nós vamos pôr no extra baixo, né? Vamos colocar em delicado, pouco suja. Vamos colocar para bater mesmo. Vamos iniciar aqui. Isso. A máquina já está pedindo água. Esse teste aqui, pessoal, é um teste direto para saber o que está acontecendo na máquina. Vamos lá. Olha aí, pior que o barulho que estava feio, deu uma melhorada. Mas só que se a gente deixar da forma que eu deixei lá embaixo, vai dar problema. Daqui um tempinho a cliente vai reclamar novamente. Então já seria melhor fazer a substituição e trocar aí a peça nova, tá bem? Depois eu vou mostrar para vocês aí passo a passo como que faz a troca dessa peça aí, tá bem? No momento não dá para ouvir o barulho aqui intenso, porque eu já dei uma mexida lá embaixo, como eu falei. Mas vamos ver aí como faz a substituição aí, beleza? Daqui a pouquinho toma aí. Já sentou no dedo? Aí, pessoal. Vamos aqui, ó, a peça acabou de chegar. O motoboy aceitaria um pouquinho, tá bom? O motoboy acabou de entregar, pessoal, a peça original. Até que foi barato por ser original Consul. Não é propaganda, mas tá valendo aí que a marca é boa. Ó, não sei se tá muito bom. Nossa, tá bom. Tá bom. Obrigado. Vai querer, Jonathan? Vou gravar sempre com você. O Danta hoje é o meu cameraman. Danta. Mas tem um tripé, né, Danta? Então, pessoal, o jogo de camis aqui, ó. Vem a molinha, mola nova. Vai vir esta daqui e vai vir essa daqui, novinha. Essa daqui também, nova, zero. Então vieram 4 peças para um jogo de camis novo aí. Beleza? Vou fazer a substituição. Eu creio que é o mesmo procedimento de desmontagem. Essa molinha vai aqui. Oi. Nós colocamos
colocamos um pouquinho de graxa. Eu uso qualquer tipo de graxa. Um pouquinho aqui onde este mecanismo aqui faz a função aqui, que é a função de centrifugar e bater. Tá filmando, né, Jonathan? Aqui, focando? Bonitinho, presta atenção. Tem que mandar o meu ajudante prestar atenção, porque ele é meio cabreiro de vez em quando, esse caboclo aqui. Danta. O nome dele é Danta. Então aqui, pessoal, esse daqui já veio com um trem a mais diferente aqui, ó. Eu acho que é para adaptar aqui. Isso aqui é bom você colocar também um pouco de graxa aqui, ó. Ó, põe uma graxinha aqui. Aqui, uma graxinha. Isso aqui, fácil, pessoal, ó. Pra quem quer fazer em casa e tiver coragem, pra quem tem coragem, presta atenção, ó. O problema é você diagnosticar o que é o problema, para que você faça o serviço correto e não gastar peça à toa ou dinheiro à toa. Porque às vezes você acha que é um problema e não é. Às vezes esse problema aqui pode ser problema de placa. Eu já peguei máquina aqui com esse problema de placa. Às vezes a placa manda sinal e às vezes está com mau contato no chicote e não chega a energia suficiente para puxar esse daqui, que é o atuador, e acontece dela ficar meio que vai e não vai. Aí dá esse problema aí de ficar raspando, ficar ralando aí. Mas nesse caso aqui foi o jogo de câmbios novo. Mais uma dica aí do conserteiro, do canal Conserto. Tem pessoas, pessoal, que põem graxa aqui em volta dessas engrenagens aqui. Eu, por experiência que eu tive, eu não gostei. Quando você põe graxa, que o mecanismo vai fazer o movimento de aquele platôzinho lá de embreagem voltar aqui, ele não sai às vezes totalmente, por causa que a graxa impregna um pouco dependendo da graxa, não sei porquê. Então o mais recomendável seria pôr um pouco de óleo, vaselina, alguma coisa do tipo que faz soltar com mais facilidade, entendeu? Já a graxa ela agarra mais um pouco aí, a viscosidade dela é mais consistente assim e não é legal. Essa é a experiência que eu tive. Então, como eu não tenho óleo no momento aqui, vamos colocar sem graxa mesmo. Ou deixa eu ver se eu tenho óleo. Não, pode mandar direto, manda. Então, ó, acabei achando um olhinho ali, ó, um Lock Rael aqui. Aplicar só um olhinho, só um pouquinho, só pra dar o close, que nem diz os celas técnicas aí. Aqui, ó, mudou direto. Tá pronta a montagem, pessoal. E é isso aí, pessoal. Se gostou desse vídeo, compartilha, mete o dedo no like para reforçar o canal aí, se inscreve no canal. Sempre eu vou ter dica aí do conserteiro, consertando panela de pressão elétrica, panela elétrica e meio mundo de coisa, meio mundo de eletrodoméstico aí. O que tiver ao meu alcance e não tiver muito vídeo repetido no YouTube, eu jogo aí pra galera. Beleza, pessoal? Fiquem com Deus e até a próxima aí. Tchau, tchau.